Nossa língua, nossa língua. Boa noite. No Nossa Língua Portuguesa de hoje, você vai conhecer a bela Maria Ercília, que é especialista em informática. Eu vou conversar com ela, tentando desvendar alguns dos mistérios dessa linguagem nebulosa aí, o tal do informatiquês. Ainda no programa de hoje, você vai ter a doce voz de Marisa Monte. A descontração de Chico Buarque e Ney Matogrosso. E daqui a pouco eu volto. Língua portuguesa, nossa língua portuguesa, nossa língua, nossa língua, nossa língua portuguesa. Nossa língua. Nossa língua portuguesa. Nossa língua, nossa língua portuguesa. Nossa língua, nossa língua. Eu vou conversar com a Maria Ercília, não é? Conforme a gente já combinou. E Maria Ercília, muito obrigado pela sua presença aqui, certo? Eu que agradeço, é um prazer enorme para mim estar aqui essa noite. E aliás, você falou uma coisa interessantíssima. Nós vamos falar de português aqui, português ligado à informática. E o telespectador em casa vai falar, puxa vida, mas ela começou dizendo um prazer enorme para mim estar aqui. Está errado, não está, viu, Maria Ercília? Está corretíssimo isso. Não é a posição do pronome que decide coisa nenhuma, é a função. Estar aqui é um prazer para mim. Houve apenas uma inversão na frase dela, o pronome é mesmo mim. Não é a posição, não é a posição que determina o que é correto, o que é errado, é a função. Estar aqui é um prazer para mim. É um prazer para mim estar aqui, certo? Já vi que vai ser duro, né? Não, parabéns, nota 10. Aliás, a Maria Ercília é minha colega por várias razões. Por que por várias razões? Várias razões. Primeiro, porque você fez letras, eu também fiz. Você trabalha comigo na Folha de São Paulo. Exatamente, né? Me sinto sua aluna duas vezes. Isso, lá na Folha de São Paulo eu pego no pé dos jornalistas, não é? O meu trabalho é esse, tentar fazer o texto do jornal progredir, né? E a Maria Ercília está aqui porque ela é especialista numa coisa em que eu não sou especialista, muito pelo contrário. Aqui agora invertemos o papel, você é professora e eu sou o hiper ultra analfabeto. Né? Ela é especialista em informática, né? E ela até vai fazer um programa aqui na TV Cultura chamado Os Internautas, né? E a nossa conversa é fundamentalmente sobre o informatiquês. Muita gente me pergunta, Maria Ercília, se com a moda da internet, aquelas conversas, né? Nem sei como é que chama aquilo, aquele negócio, fica todo mundo... O bate-papo, fica todo mundo falando com todo mundo, não é isso? E como ali o cidadão tem de ser muito rápido e tal, eu sei que todo mundo acaba escrevendo coisas, né? Então, S no lugar de Z, Z no lugar de S, e C com cedilha no lugar de dois S e por aí vai. Você efetivamente acredita que isso aconteça pela rapidez ou é por ignorância mesmo? Ou isso vai se acentuar? O que você pensa do assunto? Olha, eu acho que tem pelo menos umas três coisas aí. A rapidez, com certeza. Eu já me peguei digitando errado, nesses bate-papos. O próprio e-mail, que é uma carta que você tem uma imediatez, você não tem nenhuma outra carta. Às vezes você está lá trabalhando e manda três linhas para o fulano. Então você, às vezes, esquece da caixa alta ou maiúscula, né? Caixa alta, maiúscula, exatamente. É. E você vai meio como você falaria mesmo. Quer dizer, uma coisa é a rapidez, a outra é o... Acho que é a informalidade do e-mail, assim. Eu acho que o papel e caneta, a própria máquina de escrever, você tem uma coisa meio... séria ali, né? E com o computador, por algum motivo, não é assim. Ou porque é mais veloz, ou porque você está sempre fazendo outra coisa no meio. Mas eu acho que está tendo um efeito meio brabo sobre a língua, viu? Eu acho que é um excesso de coloquialismo que eu nunca vi em palavra escrita. Inclusive, coisas que talvez você já tenha notado, como esses sinais gráficos que representam sorriso, careta e tal. É. Que é um negócio que as pessoas sempre colocam e nunca apareceu em lugar nenhum ali. Ah,
Interessante. Você já viu? Você forma umas caretinhas com os próprios caracteres do teclado. Então. É mesmo? É. Há programas para isso ou não? Ou é pura habilidade? Por exemplo, você quer estar fazendo uma piada e não quer ser mal entendido, não quer que o fulano se ofenda. Aí você bota dois pontos, parêntese para cá. Se você fizer assim, isso é um sorriso. E aí você lasca isso no fim da frase. Ô, louco, quer dizer, é uma nova pontuação, digamos assim. É, uma pontuação meio emocional ali. E as pessoas entendem, isso já cria uma espécie de código entre totalmente, as pessoas. Totalmente, isso aí é uma linguazinha. É? Tem manuais, tem umas três ou quatro caretas básicas que todo mundo usa. É. Mas tem manuais, tem careta com bigode, careta com barba, com seios, com óculos. Tudo usando sempre um oito ou um dois pontos, enfim. É um negócio bem curioso ali, bem curioso. Para quem não sabe, as pessoas pensam que a única manifestação de linguagem é a língua, né, o idioma. Não é necessariamente assim, não é? Existem várias maneiras de alguém se expressar, né? Uma placa de trânsito é uma forma de linguagem, né? E nesse caso que você está dizendo é isso também, né? Esses sinais todos. Como eu disse para você, eu sou meio avesso a essa coisa do computador. Não por nada, porque eu realmente já passei da idade, eu acho. Eu acho isso uma bobagem. Legal. Eu acho que eu conheço o David Zing. Sim. Nossa senhora, ele sabe tudo. Sabe tudo. Mas a minha dificuldade, assim, não é nem dificuldade. Na verdade, eu uso o computador como máquina de escrever. Uhum. Né? E fim de papo. Agora, aquela coisa de entrar na internet, de ficar horas e tal, programa daqui, programa de lá, eu não tenho muita... Realmente, isso não me diz absolutamente nada. Não sou tentado a fazer isso. Mas vamos falar um pouquinho ainda dessa coisa, dessa influência que você vê aí na língua e tal. A gente sempre ensina em sala de aula que falar uma coisa e escrever é outra, né? Especialmente no Brasil. O Brasil talvez seja, pelo menos dos países que eu conheço um bocado, e ligando os países que eu conheço com as línguas que eu conheço, acho que o Brasil é, sem dúvida, o país em que a distância entre o que se fala e o padrão culto talvez seja, talvez não, é a distância mais significativa que eu conheço aí. Interessante. É. E no caso você está dizendo que se cria uma outra língua. O computador está criando o milagre de escrever, de fazer que as pessoas escrevam o que se fala, porque... Tá, sem dúvida, principalmente por causa do bate-papo. Porque você realmente está escrevendo e falando. E essa questão que eu estava falando dos caracteres de sorriso e tal, eu acho que quando você está escrevendo num bate-papo que é uma linha ou duas, você não tem gesto, você não tem olhar, e ao mesmo tempo que você está comunicando com muita informalidade, você precisa de uma bengalinha ali para sorrir e tal. Eu acho que sim. Eu acho que isso tem efeitos bons e ruins, né? Porque você às vezes esquece completamente de regras que são da escrita culta, né? Mas também pode aproximar as pessoas do ato de escrever, o que é muito bacana, se, como você está me dizendo, as pessoas têm um pouco de... É receio aqui no Brasil, né? Às vezes você vê meninas de 14 anos que passam o dia escrevendo, porque eles estão fazendo o diabo da página na internet. E o cara está escrevendo muito, ele não escreveria de outra forma. Assim, isso deve ter algum efeito interessante ali. Tá bom, a gente vai continuar essa conversa. Eu preciso interromper agora. Daqui a pouquinho eu volto para comentar duas letras de músicas muito conhecidas, obviamente ligando a questão à língua, né? E depois eu volto a conversar com a Maricinha. Bebida é água, comida é pasto. Você tem sede de quê? Você tem fome de quê? A gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão e arte. A gente não quer só comida, a gente quer saída para qualquer parte. A gente não quer só comida, a gente quer bebida, diversão, balé. A gente não quer só comida, a gente quer a vida como a vida quer. Essa música que você acabou de ouvir é simplesmente genial. Ela parte de uma ideia muito simples. Ela tem um repeteco aí de a gente. E coloca em discussão um problema muito sério, que é essa história de fome. Mas não só a fome do estômago, também a fome do espírito, a fome da alma. Aliás, ela foi tema de redação, não lembro se da Unesp ou da Unicamp, um tema interessantíssimo, pedia-se justamente que o aluno discutisse isso, essa questão. Fome é só do estômago ou não? Como é que é? A gente tem fome de quê? A gente tem sede de quê? E a gente é uma palavra, no caso gente, né? É uma palavra que aparece várias e várias vezes. E muita gente
teima em remar contra a maré e insiste em dizer que isso não é português, que isso é uma coisa que não se deve usar e tal. É bom deixar claro o seguinte. Num texto formal, formalíssimo, numa dissertação, vale a pena usar a palavra gente, dizer a gente? Não, não vale a pena. A palavra gente não combina com esse tipo de situação. Texto formal, formalíssimo. Agora, letra de música, música popular, uma coisa que quer ser bem próxima, que quer chegar perto do ouvinte, por que não usar a gente? Perfeito, maravilhoso, não há nenhum problema. A palavra gente usada no lugar de nós, na linguagem familiar, é sim perfeitamente possível. Mas não erre a concordância. A concordância é na terceira pessoa. A gente quer, a gente é, a gente pode. Por falar em a gente pode, em a gente quer, a gente é, uma outra canção de uma figura maravilhosa, o Gonzaguinha, que vai também usar gente. Vamos ouvir. Essa é outra canção genial do querido Gonzaguinha, em que ele dá uma aula aqui de cidadania, de noção da participação de cada um, daquilo que as pessoas querem, não é? Do desejo das pessoas deste país, desejo de que o Brasil se transforme efetivamente num país decente, e que as pessoas possam ter a sua condição básica atendida. No caso, como diz a letra, a gente quer ser cidadão. A gente, que linguagem usar? O Gonzaguinha quer falar para um monte de gente, e no caso ele usa a palavra gente para isso. No texto formal não use, use nós. E mesmo quando se trata de bate-papo, se você quiser usar gente, use o verbo na terceira pessoa. A gente queremos, não dá. A gente quer, nós queremos. É fácil entender por que ocorre o cruzamento, porque as pessoas falam a gente queremos, ou algumas pessoas falam a gente queremos. Falam justamente porque a gente substitui nós e acabam confundindo a concordância, mas não confunda. A gente quer, nós queremos. E a gente só no bate-papo na linguagem informal. Na linguagem formal, nós. É isso. Língua portuguesa, nossa língua, nossa língua, nossa língua portuguesa, nossa língua. Maria Cília, voltando àquilo que você estava dizendo antes, talvez essa garotada aí de 13, 14 anos, que anda escrevendo muito no computador, daqui a 3, 4 anos, quando essa garotada for fazer vestibular, né, eu acho que é lá que a gente vai ter uma noção exata, porque o vestibular é a grande prova de fogo, você sabe disso. Não que se viva para isso, não que o estudante viva para isso, mas é uma coisa inevitável, uma passagem inevitável. E a gente vai ver como é que essa garotada vai fazer aquela redação famosa, a redação do vestibular, que exige o padrão formal e tal. Até que ponto uma linguagem vai contaminar a outra, não sei. Eu acho que vai exercer uma pressão muito grande sobre a maneira como as pessoas tratam a língua. Eu acho que deve ter algum resultado positivo e algum negativo, como tudo ali, né? E o informatiquês? Vamos falar um pouquinho do informatiquês. Ah, o informatiquês é um pesadelo, né? Eu acho. Você usa sem querer? Ou por querer? Sem querer querendo? Sem querer, mas eu me policio, principalmente quando eu estou escrevendo. Porque na hora que você está escrevendo, você está criando hábitos ali. Às vezes você não tem uma palavra para determinar um certo ato ou um certo pedaço do computador. E quando você começa a usar, ela pode ser adotada ou não, né? Pode pegar ou não. Eu dei uma entrevista à revista Veja. E nessa entrevista eu dizia que quem usa desnecessariamente termos ingleses ou estrangeiros, né, quem usa desnecessariamente, eu disse que é idiota, né? Muita gente não sabe ler, né? E muita gente já pega essa frase e transforma e diz que eu disse o que eu não disse. Teve gente que escreveu para mim perguntando como é que então ia chamar sei lá o que, software ou sei lá o que. Eu não disse nada disso, as pessoas precisam aprender a ler, né? Eu disse que quem usa o estrangeirismo desnecessariamente, por exemplo, o cara que fala, eu trabalho full time, eu acho isso o fim da picada, eu acho isso idiotice, né? Porque não precisa falar eu trabalho full time, né? Pode perfeitamente falar que eu trabalho em período integral, né? Era isso que eu me referia. No caso do informatiquês, eu entendo que muitos termos vêm com a tecnologia já. O produto chega com o nome porque ele representa uma coisa já definitiva naquela coisa. Eu entendo que o nome em inglês seja naturalíssimo. Agora, o que é inútil no informatiquês, por exemplo, que se usa inutilmente? Eu me pergunto um pouco pelo que você está falando. Assim, tipo, ninguém vai chamar o Windows de janelas. Está resolvido já, o Windows chama o Windows, não tem jeito. Agora, por que falar deletar? Você pode falar apagar,
Não tem porquê deletar um monstrinho, né? É. Eu me recuso, assim, é muito esquisito, né? Eu também acho. Acho que o deletar é o fim da picada, né? É. Sem contar que o deletar, que é esse aportuguesamento do verbo em inglês, né? Na verdade, existe uma palavra em português. Eu ia falar essa, não. Deletério é o que destrói tudo. É, e tal, é. Né? Mas existe uma palavra em português que é da língua culta, chique, abessa. A palavra é delir. Delir, que quer dizer apagar. Mesmo. Que vem do latim, delir, que talvez tenha sido a base do delete lá do inglês. Né? Deve ter sido isso mesmo, porque na língua inglesa você sabe que há muitas palavras, acho que mais da metade, né? De origem latina, né? De origem latina. Além do deletar, qual é a tradução de software, por exemplo? Então, a tradução... Programa. Programa de computador. Isso pode... Ao pé da letra seria o quê? Software. Software é delicado. É aí uma coisa bem americana, né, Pascoal? É. Que você tem o hardware e o software. São os wares, né, os utensílios, né? Ware é utensílio, utensílio soft, que é programa, você não vê, você não pega, e o hard, que é o equipamento, né? Sim. É uma coisa que eu acho que no inglês funciona muito bem, proposição, aí você tem o software complementando o hardware. Né? E o HD lá, que é o... O hard disk. Isso é disco rígido. Rígido, é. Né? Agora, em Portugal, por exemplo, o mouse é rato. Português sempre traduz mais que a gente, né? Eles traduzem tudo, a gente pega mais. É. Isso é uma coisa engraçada também, porque algumas pegam, outras não pegam. É, né? E a gente nunca sabe por quê. É. É engraçado isso. Mas software convive com o programa. Você pode falar programa, pode falar software. Mas acho legal que peguem essas que efetivamente são necessárias, né? Porque aquelas que são aquelas que traduzem, né? Exato, aquelas que você não acha o equivalente razoável que soe bem. É. Tudo bem, né? Agora, olha só o que o Ulisses mandou pra gente aqui, ó. Onde que é isso aqui? É da página de ajuda quando se abre o Windows 95, né? Então, sei lá, clique aqui e tal, não sei o quê. Se você ver o assistente, siga as instruções apresentadas na tela. Se você ver propriedades do seu soquete PC, MC, né? Isso significa que o suporte ao Windows de 32 é bits, que se fala isso aqui, ou é bytes? Bits. Para, e tem plural isso? Tem? É bit ou bits? Como é que é? É bits. Bit, plural, bits. Eles falam bits mesmo. Para placas PC já está ativado. Né? Então, se você ver... Eu prefiro Caetano Veloso, que diz na TV, se você vir um deputado mal dissimulado, né? Que é o correto. No futuro. Há muito erro de português, mas não? Muito, muito. Eu aproveito para dar uma bronca nesse pessoal que pega tradutor para fazer software, porque é uma coisa que é feita de qualquer jeito. Tem um monte de desafios. Primeiro que eles usam 500 termos que você já não sabe muito bem o que é. Por exemplo, o tal do programa de navegação, Netscape. Tem a bookmarks, o cara traduziu por marcadores, ok. Mas aí tem uma série de exemplos que você não sabe o que é em português. Que isso é um problema, né? Uma expressão muito americana e o cara não tem a menor sutileza para traduzir. E outro é isso aí, a língua em si é totalmente maltratada, assim. Quer dizer, uma editora, quando vai traduzir um livro, ela toma muito cuidado. Agora, uma empresa de software não toma nenhum. É uma tradução completamente operacional, não pensa que a pessoa vai estar olhando para aquilo o tempo todo. Pegando hábito, tentando entender. Né? Isso cria dificuldade. Também, né? Você passa horas ali lendo no computador. Né? Isso cria dificuldade para o usuário. Ah, de entendimento. Aí, por exemplo, ele já pode pegar um vício, né? Ele tem um verbo errado. Né? Então aproveita, eu aproveito a sua autoridade no assunto, por favor. Na verdade não, porque esse é um assunto lógico que ninguém é especialista. Ninguém sabe direito o que está acontecendo, as palavras estão entrando no português, você não sabe se é certo ou se é errado. Então... Sim, mas você podia aproveitar de novo e dar uma... paulada nesse pessoal que... Eu prefiro usar software em inglês, porque eu evito esse problema de esbarrar com o português que vai me doer nos olhos. Ou não vou entender, ou vai estar errado. Então. Então, pessoal, vamos tomar cuidado com isso, né? Pelo amor de Deus. Não é só pela língua, não. É porque, efetivamente, primeiro, não é todo mundo que sabe inglês, muito pelo contrário. Né? E segundo, porque não custa nada fazer direito, não custa nada contratar um professor de português para... Com certeza. Para dar um caráter decente a isso, né? Chama o Pascoal. Não, o Pascoal já tem muito o que fazer na vida. Eu tenho vários colegas que poderiam perfeitamente fazer isso, com toda a competência e tal. Né? Maria Cília, muito obrigado mesmo a você pela presença. Foi ótimo. É um assunto super legal, que pouca gente fala. Tá legal, muito obrigado. O que você faria se... Diz o que você faria.
as palavras se juntam. Muita coisa que você diz surgiu, muita palavra que você diz surgiu de fusão. Por exemplo, você sabe que a palavra embora é a soma de três palavras? Em, boa, ora. Você sabe que a palavra pernalta, uma ave pernalta, pernalta é a soma de duas palavras, perna, alta. Que a palavra aguardente é a soma de duas palavras, água, ardente, e por aí vai, né? Essas somas existem. E uma soma muito comum é das preposições, da preposição de, da preposição em, por exemplo, da preposição por, com palavras de outras classes gramaticais. Por exemplo, a palavra de, a preposição de, se funde com a palavra aqui, o advérbio aqui, e o resultado é daqui, né? A palavra em, a preposição em, se funde com o pronome este, o resultado é neste, ou com esta, o resultado é nesta, e por aí vai. Essas combinações, às vezes, causam, essas fusões, às vezes, causam algumas dúvidas. Por exemplo, será que eu posso usar dum em vez de um? Será que é possível? Eu vou chamar aqui o Chico Buarque e o Ney Matogrosso para que eles cantem uma canção para nós, a música Até o Fim, e depois a gente vai discutir esse assunto. Vamos lá. Você ouviu aí Chico e Ney Matogrosso, Até o Fim, e a letra diz um chato dum, dum querubim, dum. Se você procurar nas gramáticas e nos livros, nos dicionários, você vai encontrar dum como forma absolutamente consagrada, aceita, registrada, oficializada, abonada, válida, correta, etc. Né? Dum, em vez de deum. Tanto faz. Ela gosta dum, rapaz esquisito, ela gosta de um rapaz esquisito. É absolutamente indiferente usar dum ou deum, no caso. O mesmo se pode dizer em relação a num, num ou em um. Ela mora numa rua escura, ela mora em uma rua escura. Algumas fusões desse tipo não têm tradição na língua clássica. Por exemplo, pronde, que o Chico Buarque usou aí na letra, pronde, pronde mesmo que eu vou, pronde mesmo que vou, diz a letra, para onde, de para onde, para pronde, já é uma fusão tanto quanto radical aí, isso não tem abono, não tem registro, convém que você deixe isso para certos textos em que a linguagem é tratada com mais liberdade, convém não usar nos textos mais formais. Vamos ver outros casos numa outra canção, vamos lá. Meu amor, o que você... Paulinho Mosca aí cantou essa canção e ele fala, corria para um shopping center. Essa é uma das combinações, das contrações aí no caso, que não tem lá também um trânsito muito tranquilo, né? Muita gente não usa isso em textos formais, convém também que você não use. As contrações mais oficializadas, as mais consagradas, aquelas que se podem usar sem susto, tum, duma, num, numa, neste, nesta, daquele, daquela, naquele, naquela, no, na, e por aí vai. Né? Na dúvida, consulte o dicionário. Veja lá se a contração
está oficializada, está abonada, tem registro clássico. É isso. Língua portuguesa, nossa língua portuguesa, nossa língua, nossa língua, nossa língua portuguesa. É nossa língua. Língua. Nossa língua portuguesa. É nossa língua portuguesa. Nossa língua, nós. Nossa língua portuguesa. Portuguesa, nossa língua, nossa língua, nossa língua portuguesa. Nossa língua, nós.